Eu tenho que ter esse tipo de coisa para pegar tudo em mim. Eu tenho que ter uma coisa que eu tenho que ter tudo isso. Eu tenho que ter uma coisa que eu tenho que ter tudo isso. Eu tenho que ter uma coisa que eu tenho que ter tudo isso. O senador Ronaldo Caiado também fez questão de destacar a importância do primeiro circuito de desenvolvimento da Tríplice Fronteira, realizado em Costa Rica pela Câmara Municipal de Vereadores e demais parceiros. Thank you.